por favor, vem com nós. Por favor, impressionante. O que você acha? Já não sai da câmera, cara. O cara é bonito. O cara é bonito. Cara, como é que é? Como é que é? Por enquanto, nós estamos ficando por aqui, viu? Vamos entrevistar aqui esse rapaz aqui, ó. Vem pra cá, rapaz, por favor. É aqui na luz, por favor. O que você tá achando dessa festa aqui, ó, mano? Olha pra câmera. Sem roubar, que é mancada. O que você tá achando dessa festa aqui? Help! Olha pra câmera. Vamos procurar mais uns elementos aqui, ó. Câmera man. Vamos entrevistar esse rapaz aqui, ó. Por favor, doutor Caruza. Por favor. Olha pra câmera ali, por favor. Dá o seu close. Seu Caruza. O rapaz fugiu, tem medo de ser entrevistado. O Vitão. O Vitão, pra quem não conhece, foi o padre hoje que celebrou o casamento dele. Ô Vitão, como é que eu não tô dançando, Vitão? Era você, era ele ou não era a câmera? Ô Vitão, não some não, Vitão. Olha pra câmera aqui, Vitão. Vou entrevistar o Vitão. O que que tá acontecendo aqui? Camarão, vamos entrevistar os camarões aqui. O time do camarão. Vou buscar aqui os camarões. Por favor, os camarões aí, ó. O cara tá dizendo que ele é camaroense. Camarão. E ele não fala inglês. Ou não fala brasileiro, português. Camarão. O cara tá dizendo que o nome dele é Roberto. Roberto, take it, por favor. Do you know speaking português? Não. It's Camarão. Camarão não. Esse rapaz não fala nada, ele não fala nada. Ele não fala português, não fala inglês, ele não fala nada. Vem, monsieur. França. Não. Passa a favor. Venha. Não, é Camarão. Agora nós vamos entrevistar aqui o próximo adversário do Mike Tyson aí, que tá no terceiro do ranking. Fernandão, como é que você encara essa vitória aí que você vai ter em cima do Mike Tyson aí pro futuro? Well. Corta. Let's go.
go! Dá o tempo, dá o tempo! Let's go! Corta aí, corta aí! Para a propaganda! Para a propaganda da Europa! Eu tô curtindo o Nadir! Que ele ficou muito nervoso porque tava escrito lá numa faixa lá, o El Come Maguila! O que que ele falou nesse dia? É, o Maguila ficou meio preocupado, né? Ficou meio desajeitado com a faixa que ele viu lá, né? Não tá no bruxo! Eu acho que é as agalhas, não sei. Mas ele pensou que o El ia comer ele, né? Exatamente. Ele não sabia que era seja bem-vindo, Maguila. Não sabia. Maguila não sabe. Vamos lá, vai. Fala com o bigode de ouro aqui. Fala aí. O cara falou que todo mundo tá montado no pirulito. Sem ser do cachorro. Chega aí. Vamos trazer uma carne e uma cerveja pra ele. Vai buscar seu irmão, rapaz. Chega.